E aí, clã, sejam bem-vindos ao Entrelado Café, eu sou o Eu Renato. sou o Ricardo. Você já segue a gente no Instagram? Eu sei que você já é Segue, inscrito aqui, segue. porque se você não é inscrito, você é um maluco, né? Pô, tem que ser Se doido, bem né? que ó, a maioria das pessoas que estão assistindo nossos vídeos não são inscritos. Então, Doideira. cara, dá essa moral pra gente. Vou chegar a 200 mil inscritos aí. Ele tá Sim, com pô. 130. Vamos bater 130 primeiro, depois 150. Bora, dá essa força pra gente. E segue a gente no Instagram também. Por favor, dá essa Socorro. moral. Hoje a gente vai trazer um tema que a gente comenta muito sempre. A gente sempre fala, como que não dá briga? Como que os caras não se batem? E falaram, dá sim, talvez isso aqui. Essa é a parte 2, né? É, quem sabe? Se der bom, a gente faz parte 1 também, se vocês curtirem. Comenta aí bastante se vocês querem ver Vamos mais. ver as tretas, né? Será que sai tipo Brigas soco, nas porrada? batalhas de rima, parte 2, duelo de rima. Eu imagino que seja coisa que já tenha treta antes, sabe? De fora. Acho que não, mano. Às vezes o cara passa o maior perrengue o dia inteiro. Que a maioria dos moleques, principalmente no começo, assim, os caras trabalham e tal. Aí o cara sai do trampo fudido, chega lá, o cara zoa a mãe do cara, zoa não sei quem. Começa a Será, mano? esculachar o cara, o público começa a zoar. Eu acho que pode ter Aí o dos cara dois, esquenta, então, né, mano. mano? Acho que pode ter dos dois. Vamos ver. Quebrou o passado, meu camarada, no sapatinho. Sério, boca de pelo. Ela é de menor, então você é o boca de danoninho. Aê, não sei se você tá pegando a ligação. Pra você ver meu mano, e agora eu te gasto nessa sessão. Se fala da Nanina, vai tomar na cara. É desse jeito, mano, agora você já para. Aê, porque eu rimo aqui pra plateia. Você já é good boy e fala da minha mina. Amelou nas tuas ideias. Nossa! E nem pegou, né? Foi um soco meio esquisito, né? Cara, o pior é que. Soco de mão esquerda. Sabe quando os malucos falam, você vai tomar na cara e o outro fala, então dá. Aí foi Aí basicamente o que deu, né? aconteceu. Caralho, mas ele tava muito. Muito puto Quando já. acontece isso, o cara é tipo expulso, o cara não pode batalhar mais, tá? Porque é uma roda cultural, né, mano? Esses bagulho não pode ser aceito, né, mano? Mano, eu acho que os dois tinham que se foder, Por que mas. os dois, mano? Mano, ele falou, não fala da minha mina. O cara foi falar de novo, velho. Ah, mano, sei Mas lá, tudo bem, né? mas Mas sei se lá. o intuito Eu da não sei, eu batalha não é sei. arrastar e tal, eu não sei qual é o intuito da parada. Tem É, eu não regra, né? sei. Comenta aí vocês. Se tem regra. Seja good boy e fala É, da minha tem mina. que ter a regra, Amelou né? nas tuas ideias. Tem que ver qual é a regra que eles E o vento. aceitam antes. Vai comprar eu, você não comprou nem um boizão de barulho. Nossa, doeu. Inchou o olho. Nossa senhora. E ainda tá chamando o cara de falso. Ih, quebrou a câmera. O mano Socorro, foi socorro. louco correr. Foi correndo salvar a câmera. Achei que ele ia filmar o O resto que da briga, resolver mano. igual homem pra você? O que resolver igual homem pra você? Resolveu com o homem igual homem era de ligar a câmera e conversar ali nós dois. Você quer O outro conversar tá igual homem? ignorando, tá só Conversar igual contando os homem? caras. É o cara da aldeia aí, o Bob. Nossa, faz tempo isso. É o Krauk ainda. Novo, caralho. Cara, esse não é homem. Cara, o que aconteceu aí, velho? Que esse cara... 69. Família! Vamos para o Krauk! E deixa! Vamos para o Krauk! Já era. O que aconteceu aí? Será o outro cobrado que perdeu? Já foi embora, não foi? Não, tá Tá vendo? ali, tá ali. É o mesmo mano. É o mesmo? É o mesmo mano. Isso mesmo, deu erro. Cara. Nossa, esse cara ficou puto. Vai falar porra nenhuma, não. O outro já tava lá, esse traz a caravana. Não, é o cara querendo falar no. Não, esse aqui falou da caravana. Não, ele falou, ó, quem quis falar? E acho que foi o Krauk, né, que quis Não falar. vai falar porra nenhuma, Vai não. falar porra nenhuma, não. Ih, cara! Deixa eu ver esse mano, eu acho, velho. Os caras não acordam muito aí, né? Sim, mano. Tá porra! Caralho! E é sempre na covardia, né, mano? É.
Os caras pegam sempre, mano. Na é, ele não vai falar, né? Se prepara aí. Eu achei que ele ia dar na cara, a bica, mano. Acho que ele não tem elasticidade. Ele não parece o Scott Pilgrim? Não sei, não sei. Caralho. O cara perde tudo, né, mano? Tipo... Será que é esse de novo mesmo? Ele, mano? Esse moleque é o mais briguento do rolê. É o mesmo, mano? É o mesmo, mano. Demorou, vem de novo. Veja que nessa pegada, mano, eu vou rimando pra caralho, que sua águia é feia. Veio falando de maresia, você não pegou e não passa seletiva do Nacional, peguei o chinelo e meia. Você tá entendendo? Assim que você leva, mano, é inacreditável. Que homem é você? Fala que é resto, mulher, não é algo descartável. Ele vai de falar. Ah não, ele foi que bateu. Mano, comigo agora, certeza que aqui você já deu falha. Sabe por que, mano, você que tá se orgulhando? Como você fala da tua mina só pra ganhar uma batalha. Mano, você que cê sabe, né, mano, agora esse é o piripaque. Cê tá se fudendo comigo, esse sabe por que? Eu sou o dono, sou o Clauk. Cê tá entendendo, veja que nessa você pegada, camarada, melhor, eu vou te matando na rima. Ele pegou foi ela melhor. Primeiro, vocês já viram o ditado, primeiro o esboço, depois da obra-prima. Cê tá entendendo? Cara, aqui já tem uma treta pessoal, né? É, meu, ele tá falando ainda, citando o bagulho lá do Krauk ainda, mano. Sim, mas, tipo, aparentemente ele já teve um caso com a mina dele, pelo que eu entendi. O Krauk, né? Não sei, mano, isso aí é... Não, porque ele falou, pegou ela só por fama, não sei o quê... Sei lá quem é a mulher. Cala a boca, meu faça, porque meu mano, eu te bato rimando até amanhã. Primeiro o esboço, depois a obra-prima. Depois eu peguei a maresia e a obra sua irmã. Aquela obra-prima, deixa eu te falar, rap pesado que eu sou pra vou te matar por esse balo. Veja que nessa pegada, camarada, eu vou matando você e nas consequências que eu arco. Pegou minha irmã tem 3 anos. Pensei que o Jack Sparrow não navegava nenhum barco. Olha na minha cara, quem disse que seu terror é o Krauk? Sai de cima, pau no cu. Você sabe nem ficou bravo. Pesado. Entro novamente hoje, vou bater em tu. Por isso, meu parceiro, você é desqualificado. Sabe por quê, mano? Eu mando na moral. Te bato agora, mano, seu talento não é igual. Falou que sua irmã tem 3 anos. Na capacidade mental, seu nível é igual. Tá, aê, aê. Acho que aí não vai ser aê, porrada, não. Senão já era pra ter saído. Aê, então não você veio falando de maresia, mano. Veja que nessa pegada que você não representa. A maresia, puta que pariu. A galera fala dela e você não vê ela. Você tá entendendo porque você é um desgraçado, eu vou zoar sua caminhada, seu tralha. Ah, maresia é a mina? Provavelmente, né? São Paulo do que pelas conquistas das suas batalhas. Ei, ei, cala a boca, desgraça. Ei, você sabe que mano rimando comigo agora. Certeza seu talento não é completo. Sabe por que mano falou de pegar a tua mina? Agora você se contradisse, mulher não é objeto. Mano, você não falou de reciclável. Cala a boca, o estado é inabalável. Por isso mano, eu te batei, cês desoltaram. Que seu estado permanece estável. Ah, não teve nem porrada. O cara fala, não bate palma, não. Ou esse cara querendo briga, né? É. Não, longe de mim, mas é porque achei que ia ter, né? Mas, tipo, depois que ele falou, sai de cima, cuzão, foi isso? Sei lá. E não teve porrada ali. Coitado desse moleque, velho. Os caras estão pesando na dele, eu não sei, mano. Os caras estão pesando na dele demais, mano. É sempre ele, mano. É mesmo. Pode ir pá, pode ir pá. Na outra batalha falaram que você não tem pai. Tá ligado que pra você... Ah, acho que essa é a continuação daquela outra. Porque rima sem estupidez. Ter pai não é desculpa pra não ser homem da vez. Mantém sua postura, fica quieto. Que hoje você vai morrer seu inseto. Na minha frente você não corre com o correto. Sou gangster hip hop, você comédia Felipe Neto. Ô puto, que falou do pai. Mano, aqui você vai embora. Tá ligado que você é um cuzão, tira a mina de puta. Puta é você, se protege de brutalização. Calma, calma, emoção. Que eu vou matar aqui esse ramelão. Sem maldade, mano, você tá de pose. Não se intromete no meu relacionamento. Se você não tem mina com seu fã clube sub 12. Pesado, mano. Mas todas as tretas ele tá falando de mulher? Esse é, então, os caras arrastam ele com essa porra, não sei nem por quê. Aí! Fala no Mike! Fala no Mike!
vibe! Mesma vibe, vem geral, vem geral! Ih, o cara tá pensando, tá escrevendo a história. Calma. Aí, quer me cobrar? Pode crer. Mas se não é legal envolver, construir ou não, você envolver ela por quê? Tá ligado? Então eu vou requisitar. Nas ideias, mano, que eu vim pra te cobrar. Falou Felipe Neto, e sabe eu sou sincero. Ele tá muito preocupado, mano, ali, ó. É Felipe Melo, cê tá ligado? Nossa. Não consegui pesado no meu verso, mano, que é bem mais potente. Falou da minha mina, é suicídio. Não tenho culpa se minha mina não aparece nesses vídeos. Tá ligado? Mano, olha a cara dele, velho. Ah, ele só tá olhando que eu vou mostrar essa porra. O seu esculacho que você tomou tem mais views que o seu som. Tá ligado? Nossa. Eu vou seguindo nessa fita, mano, e eu não desisto. Ele demorou tanto pra começar que acabou o beat. Ao primeiro MC a ser aposentado duas vezes. Nossa. Pegar, velho. Nossa senhora, ele ficou só olhando a cara do Bob, né? O dele? A cara do Bob, mano. Gentileza, irmão. Ele já nem quer mais, velho. Por ele já acabava com a batalha e embora. Tá, louco, deve zoar muito o rolê, né? Família, geral com a mão pra cima, certo? Geral com a mão pra cima, certo? Aí, nós tá aqui pra pegar a união, família, certo? Os caras ficaram aqui, começaram a se pegar aí um no outro, não acha bonito não, mano. Se der esculachar, põe esculachar da plateia mesmo, certo? Não é que é pra rimar, é pra ganhar no microfone. Quer ser na porrada, já falei, o UFC é isso tá aí, lá, porra. Mano. Certo? Então vamos lá, mano. É porque você vê um monte de gente gritando aí. E aí fica com medo que, mano, daqui a pouco estanca uma porradaria fodida aí. Sem falar que vai sobrar pra ele as porradas e vai perder o evento, né? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer, vai matar. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Eu quero ver, quero ver. Olha a cara dele, mano. Ele é o organizador? Acho que é. Ele que se fode, né? O apresentador, no mínimo. Que mina, mano, vai. Que mina que você tem aí, ó. Que mina que você tem na picadilha. De tão jack que você é, você passa na creche coçando a virilha. Nossa! O dedo da família é tão largo que agora vem um bambolê. Caralho. Essa é a diferença entre nós dois, tudo bem. Já o pai dela perguntou, que namorado que você tem? Tá ligado? Ah, então entende que eu vou seguindo nessa pista com freestyle mais potente. Que porra que foi potente, sem maldade camarada sendo eficiente. Tá ligado, mano, que nós desenrola. Você pega as minas ainda que nem saiu da escola. Nossa, que feio. Ele tá batendo nessa tecla. Com você, a escola lá não terminou. Nossa! Nossa, te tenho pra falar. Ela não terminou, ela encontrou o ensino completo, aê! Você não tem moral de ser homem, você não sabe o mínimo fundamental. Tira a mão de mim, ô seu chacota! O ensino completo, graduado, e como ser um idiota! Nossa senhora! E conta-me de novo então pra você ver, ô Zé! Cala a boca que você entra em coma! A rua que eu me formei, ela não transmite diploma, aê! Já era, ô seu cuzão! Isso é improvisação e você é morramelão! Que rua, tio? Não tô entendendo, meu mano! O que cobra é respeito e depois é me peitando! Então me explica o que eu vou te dizer! Garanto que eu tenho pra trocar aqui com você! Você tem pra trocar o que vem se não desanime? A sua arma de airsoft ou sua balafine? Caralho! Caralho! Tá com seu retardão, barra malho! É gancho, caralho! Aí! Não é balafine, vacilão! O que eu tenho pra trocar é o meu som que você falou, matei um milhão! E o seu? Mano, sou a cota mesmo lá rimar no trem, otário. Ganhar dinheiro não. Vai rimar no trem, otário, é zoado, hein, mano. Só que você tocou na minha ferida e agora tu vai apanhar. Você tá ligado, aê, passa. Você troca no meu trilho. Você é tão filha da puta que não sustenta argumento. Isso fala do meu filho. Ixi. Faça o seu filho pra depois tu tá julgando. Nossa. O que que aconteceu, será? Meu Deus, eu sei que eu tô com a minha vida. Agora essa escrota quer falar que a Lia é canalha. Se você fosse uma mãe, você cataria cuidando dele no arrumando o treco e batalha. Nossa, esse cara fica... Ele é louco pra ver desgraça, né? É, mano. Calma aí, galera!
Eu não deixava nunca. Olha. Pau no cu, né, mano? Eles aê, querem ver porra, velho. Aê, você reconhece quando uma pessoa chega batalhando, é escrota, falou que minha mãe é puta, você quem? Filho, respeita seu próprio garota. Você vai dar batida. Esquece que eu faço da minha vida, vai tomar conta da sua vida. Eu vou tomar conta da minha vida, beleza? Aí o bagulho é louco, você queria filho, otária, se não tivesse feito um aborto. Nossa, mano. Eu não vou jogar. O Fael que cara. Me falou. Duas coisas. Primeiro, o Fael que me falou. Isso foi feio, hein? Ela ainda usou o cara, né, mano? Segundo, eu tinha expulsado esse moleque aqui, mano. Pô, mas tá todo mundo igual ele, mano. Ah, fazer não, mano. Ele tá botando a cara nos outros aí. Nossa, mas essa daí tá... Feito um aborto. Essa aí é... Cara, tá feio, hein, mano? O Fael que me falou e eu tenho como provar. Aí, tá falando mentira? No rap eu sou oriundo, o aborto tinha que ter feito sua mãe pra não ter que nascido mais uma Dark nesse mundo. Tá porra. Mais uma o quê, mano? Não entendi, mano. Eu tô pesado. E aí, pé, beleza? Olha só, ó, suave. Você fala que eu sou uma praga no mundo, eu falo sem caô, tu parece aquelas Barbie que bota o cabelo na água e muda de cor. Quer falar da minha vida, me conheça, antes de desmerecer. Aí, eu sou aquelas tipo de Barbie que bota na água e muda de cor. Ah, o hipócrita falando da minha vida, pintou de rosa, olha a ironia, me copiou? Nossa, ela tá tomando um pau, né? Ah, mano, a menina não é tanto que ela. Caralho! Você que é invejosa, você comigo já tá fudido. Eu tenho isso aqui uns 2 anos. Você que deve ter sentido inveja, querida. Aê, você sabe que eu vou brincando. Cadê o Kenai? O Thiaguinho hoje dele deve estar. Aí, se eu só quer falar de homem, eu espero que você vá tomar no cu. Por que, que você não sai dessa batalha? Vai quatro paredes tomar vários piru. Caralho! Cara, essa aqui foi a mais pesada até agora, é mano. Esquisito, mano. Mesmo sem ter porrada, nada, foi a mais pesada, mano. Tá louco, velho. É o Johnny, ó. Fala só na sua vez, meu mano. Faça o bagulho direito. Eu não falei da sua vez, vou falar da minha, mano. Tenho respeito. Então eu vou falar, agora é minha vez. Então falo pra tu, vai tomar no olho do seu cu. Pode falar de novo, vai tomar no cu, seu babaca, babaô. Sinceramente, sua vida tá por um fio. Repetiu a mesma rima duas vezes. Você tá achando que isso é o quê? A batalha de trio? Aê, sinceramente, meu truta, a plateia até repara. Vai mandar eu tomar no cu, você é o contrário, eu te mando tomar na cara. Caraca. Ah, isso daí acho que ele ficou até, mano. Aê, ficou o Raul falando isso porque eu não tinha o que dizer. Você mandou tomar na cara, vou falar pra tu. Eu sou foda mesmo, vai tomar no cu. Sinceramente, sem caô, Bob, avisa pra ele que duas vezes essa rima mandou. Sinceramente, meu truta, agora você desanima. É o primeiro MC que numa batalha faz head trick de rima. Eu tô aqui. Cara, aí tinha treta? Ah, essa aqui nem foi treta, né? Mas depois vamos, dessa mano. Aqui, ó. Não, não quero nem ouvir de novo. Depois dessa, isso aqui não foi nada. Cara, pesado, hein, mano? Eu quero que vocês comentem o que acontece. Os caras são expulsos, os caras tomam penalidade. Esses de dar porrada, o cara é de suspenso, no mínimo, mano. Caralho. Se não, vira bagunça, mano. Sim, mano, o cara quase tá bater toda hora, mano. E aí eles perdem o... A organização deve perder, se começar a sair briga pra caralho, deve perder a licença, né, mano? Tá louco. É licença, eu não sei se é licença. Eu acho que eles têm. Ah, ele tá de evento grande, né? Deve é, ter. Eu sei que a aldeia tal tem licença, porque eu vi alguém falando alguma coisa disso. Não lembro quem foi, mas acho que tem. Então, porra, dá merda, né? Então, comenta aí outro vídeo que você queira que a gente veja. Boa. Esse aqui foi pesado. Se você quiser uma continuação desse vídeo, deixa nos comentários aí, faz mais. Beleza? É isso. Falou!